Questão número 20 é uma questão de geometria que fala especificamente sobre áreas. Por que que é área? Ó, porque ele está perguntando aqui. Ele pergunta um valor de x, mas ele usa essa palavra aqui, ó. É equivalente. O que que é um triângulo equivalente a outro? Quando você tem polígonos equivalentes, não é a mesma coisa que semelhantes, tá? Semelhante é isso aqui, quando você tem duas figuras que têm a mesma proporção entre seus lados. Por exemplo, isso aqui poderia ser semelhante a isso aqui, se esses lados estiverem na mesma proporção. Por exemplo, se esse lado for o dobro desse, esse aqui for o dobro desse, e esse aqui for o dobro desse. Isso aqui é semelhante. Agora, essa outra palavra, equivalente, é outra coisa. Por isso que é importante a gente saber a nomenclatura, né? Polígonos equivalentes são polígonos que têm a mesma área. Não esqueça disso. Então esse problema fala que você tem aqui um triângulo de lados 0,333, 0,5 e 0,666. É a mesma coisa que um terço, né? Esse lado vale um terço. 0,5 e o outro é 0,666, que é a mesma coisa que dois terços. Claro, porque a gente tem a dízima aqui, né? Então, quando você tem dízima, você tem que converter de dízima para fração. E como é que você converte mesmo de dízima para fração? Bom, você divide o período por 9, né? Tantos 9 quanto forem os algarismos do período. Então, como é 3 que se repete, você faz 3 sobre 9, que vai dar um terço. E aqui, como é o 6 que se repete, é a mesma coisa que 6 sobre 9, que vai dar 2 terços. E aqui 0,5 é isso aqui, é meio, né? 0,5 é a mesma coisa que meio. Certo? Então ele fala que esse triângulo aqui tem a área... Vou precisar calcular essa área já já. Tem a área equivalente, quer dizer, tem a área igual, mesma área, né? Porque ele é equivalente a um outro triângulo isósceles. Então agora vamos ver esse outro triângulo isósceles aqui. Esse triângulo isósceles, ele tem uma base 0,333, que é um terço, né? E os lados congruentes medem x. Que eu vou ter que descobrir quem é, né? Mede x. Então ele fala que esse triângulo é equivalente a esse, quer dizer, tem a mesma área. E ele quer que você descubra quem é x. Beleza. Então você já viu que eu vou precisar descobrir quanto que é essa área aqui, né? Como é que a gente calcula a área de um triângulo conhecendo os seus três lados? A gente vai usar a fórmula de Heron. Fórmula de Heron. Ela permite que você calcule a área de um triângulo sabendo seus lados A, B e C. Como é que se calcula isso? A área do triângulo é a raiz quadrada de P, P menos A, P menos B, P menos C. Onde P é o semiperímetro. O P é o semiperímetro. A mais B mais C sobre 2. Então você tem aqui os lados, acha o semiperímetro e aplica aqui. Então aí a gente fica sabendo a área desse triângulo. E aí depois, a gente, sabendo a área, a gente vai poder achar o X aqui nessa outra figurinha e responder o que o problema quer. Olha só, então vamos calcular isso aqui. Quanto é que vale o P? O semiperímetro é 1 terço mais 2 terços mais 1 meio. Isso é o perímetro. Agora eu pego a metade disso. Quanto é que vai dar isso aqui? É 1 terço mais 2 terços vai dar 1. 1 mais 1 meio vai dar 3 meios. Aí divide por 2, isso aqui vai dar 3 quartos. O semiperímetro vai ser 3 quartos. Então daqui a gente tira o P menos A. Trabalhinho de conta com frações, né? Ó, o semiperímetro deu 3 quartos. O P menos A, vamos fazer o A sendo esse aqui 1 terço. Isso aqui vai ficar 3 quartos menos 1 terço. Quanto é que vai dar isso aqui? Isso aqui vai por 3, aqui vai por 4. Vai ficar 9 menos 4, 5. 5 sobre 12.
O P menos A vai dar 5 sobre 12. O P menos B, vamos fazer o B sendo esse aqui, vai ficar 3 quartos menos 1 meio. Isso aqui vai dar 1 quarto. E o P menos C, vamos fazer então o C sendo isso aqui, vai ficar 3 quartos menos 2 terços. Aqui vai por 3, aqui vai por 4. Isso aqui vai ficar 9 menos 8, 1 sobre 12. Então, P, P menos A, P menos B, P menos C, vai ficar 3 quartos. Não esquece de tirar a raiz no final, hein? 3 quartos vezes 5 sobre 12, vezes 1 sobre 4, vezes 1 sobre 12. Olha só, a gente pode tirar... Eu tenho que achar a raiz quadrada disso agora, né? Eu posso tirar 4 vezes 4 de dentro desse radical e posso tirar também o 12 vezes 12. Que alegria! Então vai ficar 1 sobre 4 vezes 12, raiz quadrada de 15. Pronto. Então isso aqui vai ficar raiz de 15 sobre 48. Raiz de 15 sobre 48. Então essa área aqui... Essa área aqui vai dar raiz de 15 sobre 48. Agora, eu vou obrigar essa área a ser igual a essa aqui. Como é que a gente vai fazer agora? Olha só, eu vou precisar descobrir essa altura H para poder fazer um Pitágoras nesse triângulo e descobrir o X, que é justamente o que o problema pede, né? Eu tenho que descobrir o X. E esse H aqui eu posso descobrir através da área. Essa área é igual a essa. E essa área aqui também é igual a essa altura vezes essa base sobre 2. Vamos botar o sobre 2 aqui, né? Então a área desse outro, desse segundo triângulo, é base vezes altura sobre 2, que vai dar isso aqui. Que isso aqui é igual a raiz de 15 sobre 48. Raiz de 15 sobre 48. Então daqui eu tiro que esse H vale quanto? Raiz de 15... Vai simplificar por 6, né? Vai dar raiz de 15 sobre 8. Bom, então agora que eu já sei o H, olha só. Esse H vale isso. Esse pedacinho aqui é a metade dessa base 1 terço. Então isso aqui é 1 sexto. Então eu vou poder fazer um Pitágoras nesse triangulinho que está marcado em vermelho. Isso vai ficar assim, ó. X ao quadrado é igual a H ao quadrado mais 1 sexto ao quadrado. Né? 1 sexto é a metade dessa base aqui que ele deu, que é 1 terço. Aqui. Então, quanto é que vai dar isso aqui? O X ao quadrado vai ser H2. Isso aqui ao quadrado vai ficar 15 sobre 64. E aqui 1 sexto ao quadrado, isso aqui vai dar 1 sobre 36. Que alegria, rapaz! Olha só, 15 sobre 64 mais 1 sobre 36. Quem vai ser o MMC aqui? Olha, esse 64 é 8 vezes 8. Esse 36 é 6 vezes 6. O MMC é... Eu tenho aqui o 8 vezes 8 e eu tenho aqui o 6 vezes 6. Vamos achar o MMC aqui. Vamos dividir isso aqui por 2 vezes 2. Pronto. Dividindo por 2 vezes 2, isso aqui vai dar 4 vezes 4. Isso aqui vai dar 3 vezes 3. Agora eu posso dividir por 4 vezes 4, vai ficar 1. E 3 vezes 3. Agora eu divido por 3 vezes 3, vai dar 1. Pronto, então o MMC é o produto desses caras aqui. Então, eu para poder somar isso aqui, eu vou ter... Aqui eu já tenho 8 vezes 8, que é isso. Eu tenho que multiplicar esse aqui por 3 vezes 3, que é 9, já tá lá. E esse aqui, eu vou ter que multiplicar por 4 vezes 4, que é 16. Pronto. Aí vai ficar todo mundo com um denominador quanto? 2 vezes 2 vezes 4 vezes 4 vezes 3 vezes 3. Isso aqui vai dar 4 vezes 16 vezes 9. Vou deixar assim indicado porque eu vou ter que extrair a raiz quadrada disso, tá? Eu vou deixar indicado assim. Aqui vai ficar
9 vezes 15, 135. 135. E 1 vezes 16, 135 mais 16, isso aqui vai ficar 151. Então, isso aqui vai dar 151 sobre 4 vezes 16 vezes 9, que eu nem fiz essa conta. Vou deixar assim. Pronto, então, continha chata, hein? Eu achei o x ao quadrado, então o x vai ser a raiz quadrada disso. Raiz quadrada de 151 dividido pela raiz disso. A raiz disso aqui vai ficar 2 vezes 4 vezes 3. Então isso aqui vai dar raiz de 151. 2 vezes 4, 8. 8 vezes 3, 24. Então o x vale raiz quadrada de 151 sobre 24. Que alegria essas contas, hein? Olha aqui, ó. Raiz quadrada de 151 sobre 24. Resposta correta. Letra B de Bravo. A geometria aqui não é difícil. Por incrível que pareça, a dificuldade aqui é somar, operar com essas frações chatas aqui, né? Continhas chatas.